Olá, Rede Petrópolis de Televisão. Olá, família da Rede Petrópolis de Televisão. Estamos iniciando mais um programa da série Dossiê História. Dossiê História é um programa eminentemente cultural que vai ao ar sempre às quintas-feiras, a partir de 18 horas. Nossas reprises no domingo, a partir de 9 horas da manhã. Estamos ainda transmitindo diretamente pelo aplicativo da Rede Petrópolis Televisão via Facebook. Basta que você baixe o aplicativo da Rede Petrópolis Televisão Play e poderá assistir o nosso programa através do Facebook. Nossa programação também está sempre no YouTube, na nossa página Dossiê História do YouTube. E temos ainda no Facebook uma página do Dossiê História. É fácil de acessá-la digitando apenas lá no campo do Facebook Dossiê História, você vai diretamente para lá. Hoje, dia 26 de abril de 2018, estamos então iniciando mais um programa da nossa série. Hoje faremos um programa solo com um pouco de história, um pouco de jornalismo. E também, finalmente, vamos falar um pouco sobre o feriado do dia 21 de abril de Tiradentes. Muito bem, então vamos iniciar o nosso programa com o dia na história, o dia 26 de abril na história. Vamos à nossa vinheta. O capitão espanhol Domingos Martínez de Irala é proclamado governador do Paraguai após prender Núñez Cabeça de Vaca, que vinha ocupando o posto. Isso lá no ano de 1544. Portanto, no dia 26 de abril de 1544, esse capitão espanhol Domingos Martínez de Irala, ele assume o comando da governadoria do Paraguai. Agora, quem foi Núñez Cabeça de Vaca? Esse é tem uma história interessante. O nome dele todo é Álvas Núñez Cabeça de Vaca. Ele, na realidade, foi um grande explorador, esteve na Flórida, esteve na América Central, e ele, então, numa segunda viagem, ele vem ao sul do país, desembarca lá na ilha de Santa Catarina, em Florianópolis, sobre o Planalto Central, o Planalto Catarinense, e atravessa pelo caminho de Piabiru. Piabiru é uma localidade, um município que tem no interior do Paraná. E através desse caminho de Piabiru, você chega ao Peru, né? E esse caminho de Piabiru é conhecido muito antes do descobrimento do Brasil, era utilizado pelos índios incas e faziam o trajeto dos incas de Cusco e atravessavam por Potosí, na Bolívia, e iam até São Vicente, no Paraná. Era uma ligação que se fazia dos incas, dos Andes, até o Oceano Atlântico, tão chamado Caminho de Piabiru. O Paulo Marcú, que foi apresentador de TV durante muito tempo, e ele, não sei se ainda é presidente da Fundação Anchieta, ele escreveu um livro sobre o Álvas Núñez Cabeça de Vaca e sobre esse caminho de Piabiru. É um livro extremamente interessante, uma pesquisa que ele fez. Então, registra-se neste dia, 26 de abril de 1544, o Núñez Cabeça de Vaca, que é preso lá no Paraguai, assumindo em seu lugar o capitão espanhol Domingos Martínez de Irala. Um dia falaremos com mais detalhes sobre esse dia histórico. Agora, passamos aqui, fazendo a viagem através dos séculos, 1915, Primeira Guerra Mundial. É selado um acordo secreto entre os aliados na Primeira Guerra Mundial e a Itália.
que oferece a esse país, os aliados, né, oferecem a esse país compensações territoriais caso ele declare guerra contra a Áustria. Né? A Itália é sempre muito reticente em fazer guerra contra a Alemanha e contra os austríacos também. A despeito da tradição secular de rivalidade entre austríacos e italianos. Na Segunda Guerra Mundial, a despeito do esforço de Winston Churchill, a Itália acabou fechando com Hitler e com a Alemanha nazista, porque havia uma identidade muito grande, né, dos regimes, e o Hitler era um fã de Mussolini. Mas, infelizmente, a Itália fechou do lado da Alemanha e foi aquele desastre. Seguindo aqui no nosso, na nossa viagem através do tempo, em 1918, portanto, 3 anos depois, a Alemanha e o governo soviético estabelecem relações diplomáticas. Em 1917, a Revolução Russa, o governo bolchevique assume na União Soviética, nas Rússias, né? O czar era o czar de todas as Rússias, aí virou União Soviética. E, naquele momento, então, a Rússia teve uma paz passageira para reorganizar o governo em função dessa paz que foi selada com os alemães. Em 1986, ainda lá pelaquela região da Ucrânia, um grave acidente acontece na central nuclear de Chernobyl, no norte da Ucrânia, na antiga União Soviética. E, por último, em 1994, o Conselho Nacional Africano de Nelson Mandela, que era uma organização que apoiava Nelson Mandela, ganha as primeiras eleições multirraciais da África do Sul, com 62,6% dos votos contra 20,4% do governo do Partido Nacional. Que é mais ou menos essa a proporção de habitantes ou de nacionais da África do Sul, negros para brancos, né? A minoria branca que sempre dominou por lá. Muito bem, meus amigos, então essa aqui é a nossa história do dia, né? O dia 26 na história. Vamos agora à nossa segunda fase do programa, que é exatamente a parte jornalística. Nossa vinheta, por favor. Muito bem, então temos aqui, nós tivemos aqui um pequeno incidente com os nossos vídeos. Eu vou até pedir ao Ronaldo que, se puder, por favor, me mande novamente o vídeo da contextualização do Oriente Médio, que nós ainda não tivemos a condição de editá-lo aqui, precisamos até que ele mande para um outro e-mail para a gente poder colocar, porque essa contextualização do Oriente Médio é uma reportagem histórica sobre todo aquele problema que envolve a Síria, os muçulmanos e o petróleo. Mas nós vamos começar então pelo ministro Fux, né, e o voto impresso. O ministro Fux foi cercado por jornalistas e teve que dar uma entrevista. E nessa entrevista notamos que o ministro estava muito reticente, estava muito sem jeito. E os jornalistas cobrando dele o voto impresso, se vai ter ou não o voto impresso. Não, então, toda a população brasileira está extremamente preocupada com as próximas eleições, porque nós sabemos que no Supremo Tribunal Federal existe uma manobra esdrúxula, imoral até, para proteger o PT, os bandidos do PT, o Lula, que está preso, que querem soltar. Então, temos lá 4 ministros que realmente não mereciam estar lá, eles não têm moral, não têm condição nenhuma para exercer aquela função. São simplesmente advogados do PT que lá se encontram para defender essa bandidagem do PT. E quem defende bandido acaba sendo bandido também. Então é difícil para nós falarmos isso, mas nós temos hoje no Supremo Tribunal Federal um grupo de ministros que ninguém mais confia, que é um nojo. Aliás, os militares já estão por aqui com eles. E é capaz de esse incidente todo
acabar levando a um descompromisso com a democracia. Pode ameaçar a nossa frágil democracia, porque está insustentável hoje manter essa situação do Supremo Tribunal Federal. Toda hora eles estão manobrando para colocar o Lula fora da prisão e articulando uma série de coisas. Essa semana articularam com o juiz Moro, tentando tirar do Moro, anulando provas de depoimentos que envolvem o Lula, e agora estão querendo tirar o processo dele, passar para São Paulo, para recomeçar tudo de novo. Um dos processos do Lula, que é aquele do sítio de Atibaia, que ainda não foi julgado. Então, se a manobra der certo, esse processo vai sair do Paraná, lá da República do Paraná, em Curitiba, e vai para São Paulo para recomeçar tudo de novo, para que haja, então, uma prescrição do processo. Quer dizer, é uma vergonha. A gente tem um Supremo Tribunal Federal assim. O Supremo Tribunal Federal, historicamente, foi criado pela República Velha, quando proclamaram a República. E ele sempre foi joguete nas mãos dos políticos. Sempre as decisões do Supremo Tribunal Federal, durante muito tempo, em alguns governos, sempre passaram a ser objeto de dúvida. Rui Barbosa chegou a fazer uma sustentação oral no Supremo Tribunal Federal, na época ainda do Floriano Peixoto, em que ele chamava os ministros de corruptos. E ele sempre teve uma indignação muito grande, porque ele não fazia lobby no Supremo Tribunal Federal, ele defendia suas causas com muito fervor, com muita honestidade, e sempre era vítima dos lobbies. Então ele ficava indignado com isso. Com esse discurso, ele teve até que se asilar. Ele fugiu, foi embora para a Argentina, depois viveu uma época na Inglaterra, e mais tarde ele retornou, porque ele tinha sido decretada a prisão dele. Muito bem, então vamos a esse vídeo e vamos ver como ficou sem jeito o ministro Fux para responder. Até a pergunta ele ficou assim um pouco nervoso, balançando a cabeça. Vamos assistir esse vídeo para observar. Então vamos lá. Realmente o ministro Gilmar Mendes, ele perdeu totalmente o decoro, do ponto de vista de que, como ministro do Supremo Tribunal Federal, ele não podia ter as condutas que tem tido quase que diariamente, como um verdadeiro coronel de fazenda do Mato Grosso, falando o que vem na cabeça dele, sem nenhum respeito. Bom, então esse vídeo do ministro Fux parece que ainda não chegou, houve aqui uma confusão. O que estava em cena era o ministro Carvalhosa, tá com som aqui. Era o ministro Carvalhosa. Ministro Carvalhosa, ele é um jurista de muito renome e prestígio no cenário nacional. Ele hoje é professor aposentado da USP, ele tem 86 anos de idade. Ele é um homem de muita respeitabilidade. Depois desse comportamento vergonhoso, imoral, amoral do Gilmar Mendes, ele finalmente teve a coragem, isso é um grande brasileiro, teve a coragem e entrou com um pedido de impeachment do ministro Gilmar Mendes perante o Senado Federal, porque é o Senado que julga os ministros do Supremo Tribunal Federal. De sorte que ele já fez a petição, protocolou, e nós vamos assistir agora o comentário que ele faz sobre esse fato e sobre o comportamento amoral e imoral de Gilmar Mendes. Vamos lá. Realmente o ministro Gilmar Mendes, ele perdeu totalmente o decoro, do ponto de vista de que, como ministro do Supremo Tribunal Federal, ele não podia ter as condutas que tem tido quase que diariamente, como um verdadeiro coronel de fazenda do Mato Grosso, falando o que vem na cabeça dele, sem nenhum respeito às instituições brasileiras, sem nenhum respeito à função dele de magistrado, iria só falar nos autos. E cria, portanto, no país uma insegurança institucional ainda maior. Ele é um dos responsáveis pela insegurança institucional que hoje se instalou no país. E ele o faz
na medida em que ameaça as próprias instituições, ou seja, o Ministério Público, ameaça os juízes, ou no caso, aí os juízes encarregados da Lava Jato, e faz uma série de terrorismos e uma mistificação da opinião pública, dizendo que a Operação Lava Jato é abusiva. Abusiva do quê? A Operação Lava Jato é um dos exemplos universais, hoje mundiais, de eficácia, produtividade, capacidade, profundidade, rapidez no julgamento de casos de corrupção. Tanto assim que ela é consagrada no mundo inteiro, imitada no mundo inteiro. Os seus protagonistas, no caso Sérgio Moro e o pessoal do Ministério Público, recebem prêmios mundiais pelo seu trabalho. E vem aqui uma pessoa que se despe da função de ministro do Supremo Tribunal Federal e ataca aquele ponto fundamental que mudou, inclusive, a face do Brasil, que o Brasil hoje é outro por causa da Operação Lava Jato. E ele quer atacar por quê? Ele quer acabar com a Lava Jato. Essa que é a verdade. Ele está a serviço daqueles que, investigados, denunciados e acusados por força da Lava Jato, Polícia Federal, Ministério Público e Juiz de Primeira Instância Federal, ele quer proteger esse pessoal, criando, portanto, uma indisposição da opinião pública contra a própria operação da Lava Jato. Portanto, é absolutamente incompatível a posição dele com o decoro que se espera de um ministro do Supremo Tribunal Federal, de um juiz, enfim. Muito bem, meus amigos. Então, essas foram as palavras do jurista Carvalhosa sobre o Gilmar Mendes. Nós queremos aqui parabenizar o grande jurista Carvalhosa por essa iniciativa e por essa atitude de brasileiro. E é isso que nós estamos precisando. A revolta hoje é muito grande contra essa segunda turma do Supremo Tribunal Federal. O Fachin é uma incógnita. A gente não sabe se ele está fazendo o jogo dissimuladamente. Eu estou sentindo ele muito tendente a penalizar, a sentir pena do PT, do Lula preso, porque, afinal de contas, o Fachin, embora tenha mantido uma postura, vamos dizer assim, correta, do ponto de vista dos seus votos, que estão até muito bem fundamentados, e ele não tem aliviado a situação do Lula até agora, e nem do PT, e dos demais envolvidos na Lava Jato, mas eu tenho sentido nessas últimas posturas dele uma certa condescendência com aquela pressão que existe na segunda turma. Vamos ver como é que ele vai reagir daqui para frente. Afinal de contas, o Fachin era advogado do MST, do MTST, o Movimento Sem Terras, uma pessoa extremamente ligada ao PT e apoiou abertamente a campanha de Dilma Rousseff nas últimas eleições. De sorte que é muito dúbia essa situação do ministro Fachin. Vamos torcer para que ele realmente continue a incorporar o espírito de ministro, de jurista, ministro do Supremo Tribunal Federal, e não de advogado do Partido dos Trabalhadores, que é um partido hoje de bandidos. Só tem bandido nesse partido. Isso é uma vergonha. Os militares já estão saturados dessa situação. Isso a qualquer momento, essa nossa democracia vai para o espaço, se assim continuar. Parece que é difícil, mas não será difícil não, porque vai ter o apoio da população brasileira. Assim como tiveram o movimento militar de 64, tiveram também o apoio da população e acabou culminando com a fuga, né? Porque dizer que foi golpe, derrubada do Jango, não. O Jango é que, envergonhado, fugiu para o Uruguai e deixou vacante a presidência da República. Nós sempre fazemos questão de fazer as correções históricas que são necessárias. Muito bem, então, seguindo aqui o nosso programa, nós temos mais um vídeo agora para mostrar, que é relativamente a essas vantagens, esses privilégios que a magistratura tem
tido nesses últimos tempos benefícios que eles, inclusive, defendem de forma assim ardorosa, que continue com seus privilégios. Privilégios é uma palavra que vem do étimo lex privata, do latim, que quer dizer lei particular, lei especial. Então, há determinadas pessoas que se beneficiam de determinadas leis, na etimologia, privilégio vem daí, lex privata, lei especial. Então, o que nós temos aqui, a nova lei orgânica da magistratura passou a ser escandalosamente uma lex privata. Vamos ver como ficaria ou como vai ficar o cálculo do salário de um magistrado e os seus cúmulos, os benefícios que eles vão auferir ao longo da carreira, sempre com um somatório, uns aditivos e mais benefícios e mais privilégios, uma vergonha, uma imoralidade. Esse país não tem condição de sobreviver com essa pléiade de funcionários públicos privilegiados da justiça, do próprio executivo, fiscais, magistrados, enfim, carreiras públicas, defensoria pública, que também ganha uma fortuna, defensores públicos, funcionários da justiça que ganham uma fortuna e outros funcionários públicos de assembleia, o legislativo também, privilégios absurdos. Mas vamos ver a escala dos aumentos imorais da magistratura. Vamos lá. Com você, a respeito da proposta da nova lei orgânica da magistratura. Essa lei orgânica da magistratura regulamenta todos os direitos, todos os deveres, tudo aquilo que envolve a atividade de um juiz. E nos dias de hoje, é a lei complementar 35 de 79 que faz esse papel. E qual que é o ponto? O ponto é que no ano passado, o nosso querido ministro Ricardo Lewandowski, que era presidente do STF, ele assinou a proposta da nova lei orgânica da magistratura. Até aí tudo bem, enquanto presidente do STF ele tem toda a autonomia para fazer essa proposta. E agora é a hora que eu te convido a olhar com mais detalhes os benefícios que os juízes passariam a ter se essa lei for aprovada. Antes da gente começar a analisar, é interessante a gente ter em mente que o subsídio de um juiz na época dessa proposta era de R$31.542,16. Agora vamos lá. Eu te apresento agora o João. O João é um juiz fictício que vai ajudar o nosso cálculo daqui para frente. O nosso amigo João é um juiz com 20 anos de carreira, ele tem 3 filhos e fez uma pós-graduação muito porcaria, muito meia boca, mas ele tem lá uma pós-graduação. Segundo essa proposta, segundo esse projeto de lei, o juiz teria direito ao adicional de formação profissional. Que é assim, no artigo 100 diz o seguinte: o adicional de formação profissional será devido aos magistrados que possuírem curso de pós-graduação lato sensu inclusive, hein? Mestrado, doutorado e pós-doutorado, reconhecido por instituições de ensino superior, nos percentuais cumulativos de 5, 10, 15 e 20%. Isso significa que se tiver uma pós-graduação porcaria, vai ter um adicional de 5% no subsídio. E quanto que significa 5% do subsídio? Significa R$ 1.577,10. Então, se ele tiver uma pós-graduação porcaria, ele vai ter direito a R$ 1.577,10. Se ele também tiver mestrado, aí ele vai ter direito a outros R$ 1.577,10. Se tiver doutorado, mais outros R$ 1.577,10. E se ele tiver pós-doutorado, mais outros R$ 1.577,10. Isso significa que um juiz com pós-doutorado iria receber R$ 6.308,40 adicionais apenas pelo fato de ter pós-doutorado. Mas no nosso exemplo, nosso amigo João, ele tem uma pós-graduação muito porcaria,
que daria a ele o direito de receber R$ 1.577,10 adicionais. Com isso, nosso João teria o seu subsídio aumentado para R$ 33.119,26. Vamos somando. O juiz também teria direito à gratificação por tempo de serviço. A cada 5 anos, o juiz receberia mais 5% do seu subsídio. Então, nosso amigo João, que tem 20 anos de magistratura, teria o direito a receber 4 vezes esse valor de R$ 1.577,10. Ele teria, então, direito a receber um adicional de R$ 6.308,40 pelo fato dele ter 20 anos de magistratura. Então, o subsídio do João subiria para R$ 39.426,77. Mas o João também teria direito a auxílio moradia, porque a lei diz o seguinte: a ajuda de custo mensal para despesas com moradia seria em valor correspondente a 20% do subsídio mensal do magistrado. Então, nosso amigo João teria direito a receber mais um adicional de R$ 6.308,40. Nesse momento, o João já está recebendo R$ 45.736,06. Mas o João não pode morrer de fome, coitado, então ele também tem direito a auxílio alimentação. Todo juiz, segundo esse projeto de lei, vai ter direito a 5% do seu subsídio para gasto com alimentação. Então, o João passaria a ter direito de mais R$ 1.577,10 e passaria a receber R$ 47.313,16. Mas como é que o pobre do João vai conseguir ter dinheiro para se deslocar até o seu trabalho? Tem que ter um adicional de transporte também, claro. Então, ele tem direito também a 5% de adicional para pagar sua despesa de transporte. Então, o João vai receber mais R$ 1.577,10 para que ele possa se deslocar até o seu local de trabalho. A partir de então, o João já está recebendo R$ 48.890,26. Lá no começo, a gente disse que o João tem 3 filhos. E vamos supor agora que um desses 3 filhos do João tenha menos de 6 anos de idade. Então, poxa vida, o João, ele merece receber um auxílio creche para poder pagar as suas despesas com seu filho de até 6 anos de idade. E aí ele vai ter direito a mais 5% de adicional para poder pagar os custos com creche do seu filho de até 6 anos de idade. Então, ele vai ter um auxílio creche de 5% também do seu subsídio. Então, ele vai ganhar mais R$ 1.577,10. E, nesse momento, nosso amigo João já está ganhando R$ 50.467,36. Mas, ora, e os outros 2 filhos do João? Eles não vão receber nada? Poxa vida, não. O juiz, ele vai ter direito também a mais R$ 1.577,10 para cada filho dele que tiver entre 6 e 24 anos de idade. Então, o juiz, ele não tem só auxílio creche. Ele tem auxílio educação completa. Até o filho fazer 24 anos de idade, o juiz vai ganhar R$ 1.577,10 por filho. Nosso amigo João tem mais 2 filhos. Então, ele vai ter direito a um adicional de R$ 3.154,20. Com isso, ele está passando a receber R$ 53.621,56. Mas, ora, que adianta ter educação, ter transporte, ter moradia e não ter saúde? Saúde é o que interessa. Então, o juiz também vai ter direito ao auxílio plano de saúde, que corresponde a 10% do seu subsídio, mais 5% por cada filho que ele tem. É isso aí. Então, 10% do subsídio para tratar da saúde dele e da esposa. E depois 5% adicional para cada filho que ele tiver. No caso do nosso amigo João, ele vai receber 10% para ele e para a esposa, mais 15%, que é 5 para os 3 filhos, que dá 25% de adicional todo mês. Então, nosso amigo João finalmente vai poder cuidar da saúde da família, porque ele vai receber R$ 7.885,50 para cuidar da saúde da família. Então, nosso amigo João vai passar a receber R$ 61.507,06. A cada período de 6 meses, se o juiz julgar
mais processos do que ele recebeu nesses 6 meses, ou seja, se ele queimar o estoque de processos, ele vai ter direito a um subsídio inteiro adicional. O nome correto daquilo que o juiz recebe é subsídio, mas eu vou chamar de salário daqui para frente, porque é mais fácil falar salário. Agora raciocina comigo, se a cada 6 meses o juiz vai ter direito a um salário adicional, matematicamente isso significa que a cada mês é como se ele ganhasse 1/6 a mais do seu salário, porque a cada 6 meses ele vai ganhar um salário a mais. 1/6 do salário do juiz é R$5.257,03. Agora vamos supor que o nosso amigo João conseguiu bater a meta dele, então matematicamente o salário dele dos últimos 6 meses é como se tivesse aumentado em R$5.257,03. Com isso, nosso amigo João passaria a receber R$66.764,09. Existe também nessa lei a indenização de permanência. O que é isso? Se um juiz já pudesse aposentar, mas decidiu continuar trabalhando, então ele vai receber 5% a mais do seu salário a cada ano de serviço adicional que ele for prestar. Então, se você tiver um juiz que já poderia ter se aposentado há 5 anos, ele vai receber 25% a mais no seu salário, que seria mais R$7.885,50. Mas nosso amigo João ainda não tem idade de aposentar, ainda não tem tempo de serviço para aposentar, então isso daí nosso amigo João não vai ganhar, não. Agora, nosso amigo João, durante 3 vezes por mês, só 3 vezes, 3 dias, ele faz plantão judiciário. E, poxa vida, ele merece receber um gordo adicional para cada dia de plantão que ele faz, que é justo. Então, cada dia de plantão que o João faz, ele ganha um adicional de 10% do seu salário. É isso mesmo, 10% por dia. Então, nosso amigo João, que faz 3 plantões por mês, só 3, ele vai ganhar 30% a mais no seu salário. Então, ele vai ter o direito a ganhar R$9.462,60 adicionais. Então, nosso amigo vai passar a receber R$76.226,69. E você acha que acabou? É claro que não. O nosso amigo João, ele tem uma pós-graduação muito porcaria. Então, ele tem todo o interesse de melhorar um pouco o currículo dele. E, poxa, por que a gente vai fazer o juiz pagar pelo seu próprio estudo? Não. Quem tem que pagar pelo estudo do juiz somos nós, é claro. Então, o juiz vai ter direito de receber um adicional de 10% do seu salário para pagar um curso de aperfeiçoamento qualquer, não importa que porcaria de curso que seja e não importa o valor que ele esteja pagando por esse curso. Ele pode pagar R$200 para o curso, mas ele vai receber um adicional de R$3.154,20. Com isso, nosso amigo João, que decidiu fazer uma segunda pós-graduação porcaria, vai passar a receber R$79.380,89 por mês. Qual o resultado disso tudo? Se essa lei for aprovada, um juiz que deveria receber R$31.542,16, ele vai passar facilmente a receber R$79.380,89, o que significa que ele vai ter um pequeno aumento de aproximadamente R$48.000 por conta dos adicionais. E lembrando que, segundo a Constituição, nenhum funcionário público poderia receber mais do que o subsídio base do ministro do STF. Mas se essa lei for aprovada, todos os juízes vão receber pelo menos o dobro do ministro do STF. Olha, a única forma desse projeto de lei não ser aprovado é se a população tomar o conhecimento da existência dele. E eu espero muito que a população tome conhecimento da existência desse projeto de lei e que proteste. E tudo isso tem que acontecer antes que a lei seja aprovada. Muito bem, meus amigos. Então, deu para entender matematicamente como é essa aritmética do salário dos magistrados com a nova lei da magistratura, a lei orgânica da magistratura, que está a caminho.
há um lobby muito grande para aprovar essa lei, mas a opinião pública, de uma forma geral, não conhece esses detalhes. Então, nós somos sempre pegos de surpresa. Nossa democracia não é participativa a ponto da sociedade discutir esses benefícios. É por isso que, vamos dizer assim, a aristocracia da nossa burocracia, que são os grandes salários, os grandes cargos, procuradores, magistrados, desembargadores, deputados, governadores, ex-governadores, enfim, toda a cúpula da burocracia estadual e a cúpula da burocracia federal também, ela é dotada de privilégios, dessas leis especiais, as lex privatas. E o que está acontecendo é o seguinte, que ao cúmulo dessas, do século XX, desde que foi criada a Previdência Social, e a partir da Revolução de 64, quando começou a se criar uma elite burocrática no Brasil, os funcionários públicos, de uma forma geral, ganhavam mal, os magistrados ganhavam mal, me lembro disso, viviam devendo a banco. Juiz devia a banco, ele não conseguia com o salário pagar, fazer frente às suas necessidades. Então, paulatinamente, houve uma pressão e os governos militares foram cedendo, foram prestigiando as grandes carreiras, aquelas carreiras mais intelectualizadas da burocracia. E, ao longo do tempo, como houve, vamos dizer assim, um reconhecimento justo pelos aumentos, aí, a partir daí, começou o excesso. Começaram-se os excessos. Então, fiscais, tanto federais quanto estaduais, quiseram ganhar mais. Lobbies e lobbies, que foram feitos desde a década de 50. Eu me lembro que meu pai era fiscal da Previdência Social, e quando ele faleceu, eu fui mexendo no inventário dele, eu vi lá um contra-cheque dele, e no contra-cheque tinham N itens de vantagens que ele, como fiscal, obteve através da classe, lutas e lutas que foram feitas na década de 50, na década de 60, e foram somando. Somando, somando, somando. Um belo dia, falando com um colega dele, fiscal, para interpretar aquele contra-cheque dele, ele estava me falando, ó, aqui tem umas vantagens aqui que nem faz parte da minha geração, que era da geração do seu pai, e que depois foi sendo incorporada, e uma série de coisas. Quer dizer, então, todas essas classes burocráticas privilegiadas foram, ao longo dos anos, somando esses privilégios. E agora, os magistrados, com esse projeto da nova lei orgânica, eles querem passar a ter um privilégio que me parece esdrúxulo, absurdo, extemporâneo, fora da realidade do Brasil, e o país em crise, eles têm que se conscientizar com essa situação. Então, meus amigos, faço votos que a nossa sociedade se mobilize para impedir, principalmente, o segmento da advocacia e de outros segmentos da área jurídica, para ver se eles conseguem estabelecer uma oposição a essa lei e fazer com que o magistrado vá ganhar apenas aquilo que ele tem que ganhar, que são os R$32 mil. IPT saudações, e está muito bom. Se não quiser, larga a carreira, vem aqui para fora, vem brigar aqui no mercado, como a gente faz, como os advogados, vem ralar como os advogados ralam. Agora, não pode um magistrado ganhar 70, 80, 100 mil reais por mês. Isso é um absurdo. Não há país que aguente, não há Estado da Federação que aguente essa situação. Muito bem, nós temos ainda, então, nós conseguimos recuperar aquele vídeo que eu falei no início da geopolítica do Oriente Médio. Vamos entender um pouco daquela briga
do petróleo lá no Oriente Médio, vamos entender um pouco daquela guerra civil da Síria. E essa história que nós vamos contar em poucos minutos, com rascunhos de uma caneta piloto, né, daquela de que faz rascunhos, faz desenho, nós vamos tentar contar uma história de 5 mil anos, rapidamente. Então vamos lá, vamos à contextualização do Oriente Médio. A Síria está aqui, a 8 horas de avião da Espanha. A grande parte da sua população se concentra aqui. Por quê? Porque toda essa região é um enorme deserto, mas um deserto muito importante. Tem 1/3 das reservas de petróleo do mundo e também é de gás natural. Segundo alguns, o novo petróleo. Para tirá-lo daqui e levá-lo para a Europa, é preciso rodear essa península e sair pelo canal de Suez. Como você pode imaginar, aqui te cobram. Mas existe um jeito mais simples, a linha reta. Quem controla esse fluxo pode abri-lo e fechá-lo como uma torneira. Se você não paga, não tem petróleo e nem gás. Essa região é o máximo. A civilização do planeta começa em 3 locais e esse é um deles. Mesopotâmia, aqui. Suméria, que é menos familiar, mas é o início de tudo, aqui também. Lembra da Torre de Babel da Bíblia? Foi feita por essa civilização. Egito, aqui. Sempre foi um ponto de contato entre o Oriente e o Ocidente, dando à Ásia saída para o Mediterrâneo. Talvez por isso, aqui nascem as principais religiões monoteístas. O judaísmo, o cristianismo, o Islã é o último que chega e, de fato, acolhe os dois anteriores. Adão, Noé, Moisés, Jesus Cristo são considerados profetas islâmicos. Bem, vamos ao ponto. Como a área é uma joia, todos querem controlá-la. E ela sempre esteve dentro de algum império. Persas, gregos, os romanos. O Império Romano termina partido em 2, e finalmente só sobrevive este. Agora é quando a última religião monoteísta, o Islã, construiu seu próprio império. Você se lembra das cruzadas? Pois são os europeus cristãos tentando recuperar essa área de que estamos falando. Os últimos a chegar são os turcos, mas veja bem, eles não vêm da Turquia, eles vêm da Ásia junto com Gengis Khan. Eles conquistam tudo e fundam o Império Otomano. O Império Otomano permanece aí até a Primeira Guerra Mundial, 600 anos. Quando acaba a Primeira Guerra Mundial, aparecem pequenos países onde estava o Império Otomano. E pela primeira vez, vemos a Síria no mapa. Até agora, tínhamos desenhado para não nos perder. E o que criou esses países? Veja bem, o que eu vou contar é algo secreto. Bom, foi em 1916. Este segredo máximo se chama Acordo de Sykes-Picot. Os franceses e os ingleses não podiam derrotar sozinhos o Império Otomano. Só poderiam se fossem apoiados pelas pessoas que viviam lá dentro, na sua maioria, árabes. Como eles os conquistaram? Prometeram a Grande Arábia, um país só para eles. O único problema é que era uma farsa. Antes de prosseguir, vamos lembrar uma coisa. Os árabes são um povo, não uma religião. Isso é, um árabe pode ser muçulmano, pode ser cristão, e antes do Islã, aparentemente, houve tribos árabes com tradições judaicas. Bem, para os árabes não foi dado esse único país que tinha sido prometido. Em seu lugar, franceses e britânicos criaram diversos países pequenos. Esses países, obviamente, não eram países de verdade, mas áreas sob seu comando com governantes estabelecidos por eles. Durante esse tempo, eles fazem o que querem com a área. Lembre-se que há petróleo. A Síria, embora não tenha grandes reservas, tem fácil acesso ao mar. E a França, que ficou com a Síria, entrega a nação a empresas estrangeiras. Após a Segunda Guerra Mundial, os europeus se vão. No caso da Síria, são expulsos. Mas antes de irem, criam outro estado, Israel. Não é o momento de falar dele, mas é um estado muito controverso que seus vizinhos não o reconhecem. A prova disso é que logo que os britânicos vão embora, todos os estados passam a atacá-lo. A área agora vira uma grande bomba relógio. E enquanto isso, o que acontece com a Síria? Bem, não é muito estável, tem constantes golpes de Estado. Nessa época, aparece na Síria uma ideologia que assume o controle e se expande por todo o mundo árabe, o Baas. Essa ideologia mistura o antigo sonho de uma só nação árabe com ideias socialistas e algo muito importante. É laica, ou seja, não é religiosa.
A Síria chega a se unir com o Egito, um país com o qual não tem fronteiras. Mas isso não é algo raro. Muitos desses países tentam fazer isso também. Como você deve lembrar, para essa gente foi prometido um só país, e o desejo se manteve. Mas a união falha, e nessa época o Egito lhes convence a nacionalizar o petróleo. Na Síria, Hafez al-Assad, pai de Bashar al-Assad, o atual presidente, se torna chefe de estado Baas. No Iraque, também em Baas, começa a ganhar força Saddam Hussein. As diferenças entre os países dividem os partidos Baas de outros países em pró-Síria ou pró-Iraque. Começa a Guerra Fria, o mundo se divide em dois, ou você é dos Estados Unidos ou da União Soviética. São anos muito movimentados em que há muitos conflitos com Israel, então invadem seu vizinho Líbano e começam uma oposição islâmica ao regime Baas de Assad, a Irmandade Muçulmana. Voltemos atrás por um momento. Você lembra que a maioria dos árabes são muçulmanos? Bem, é verdade, mas dentro da religião muçulmana há dois ramos fundamentais, os sunitas, a maioria, e os xiitas. No caso da Síria, apesar de ser um estado laico, os governantes e chefes militares eram xiitas, os quais representam menos de 13% da população. Em contrapartida, quase 70% da população é sunita. Um dado curioso é que os cristãos são quase 10%. Bem, os xiitas controlam o governo, o exército e a população sunita. Este sentimento foi aproveitado pela Irmandade Muçulmana, que são islamistas radicais sunitas. Esses pegam em armas na cidade de Hamã contra o governo, e Assad acaba com a revolta à custa de matar milhares de civis e prender muita gente. No ano 2000, Assad pai morre e lhe sucede Assad filho. Frente a diversas pressões, liberta muitos presos, traz internet e esperança de mudanças. Há um período de grande debate político e aparece a oposição. Também retorna a Irmandade Muçulmana. Os anos seguintes são difíceis. Prendem a oposição e Bush inclui a Síria no eixo do mal. Ele apresenta suas propostas e aí já está à mostra o que acontecerá com a Síria. Os curdos, um povo que vive distribuído por vários países da zona, começa a protestar também. Há repressão e mortos. Em 2011 ocorre a Primavera Árabe. O que é isso? Foi um protesto que foi se espalhando por todos os países árabes pedindo mais democracia. Como você pode ver, o mundo árabe pode estar dividido em países, mas tem tendências generalizadas. Quando chega a Síria, Assad filho acaba usando o exército e nos enfrentamentos morrem umas 1000 pessoas. Os enfrentamentos vão se aumentando até que se converte em uma guerra civil. Não há momento exato do início. O importante é que hoje em dia há inúmeras facções no jogo. Vamos vê-las. Primeiro, pense que tudo está dividido entre xiitas, a minoria, e sunitas, a maioria. Xiitas são mais laicos, são o governo de Al-Assad. Controlam tudo isso, que caso se lembre, são as zonas xiitas do país. O governo de Assad está enfrentando todo o resto, também majoritariamente laico, mas sunita. É o Exército Livre da Síria, ou FSA em inglês. Junto com a Frente Islâmica, que é religiosa, e outros 60 grupos, formam uma coalizão, que a imprensa chama apenas de oposição moderada. Também islamitas e sunitas, mas radicais, são a Al-Nusra, como é chamada a Al-Qaeda na Síria. Outros islamitas radicais são o autoproclamado ISIS, ou Estado Islâmico de Iraque e Síria. São uma dissidência da Al-Qaeda que controlam a maior parte da Síria e Iraque e são famosos pelas suas atrocidades. Seu objetivo é impactante para muitos. É a criação de um Estado Islâmico ao longo da Ásia, a África e aí por diante. Isso você já sabe. Em Arraa temos o povo curdo. Você lembra? Aquele que o presidente Assad reprimiu. Pois igualmente, os governos de países próximos também o fizeram. Agora, eles controlam militarmente essa zona. Antes de terminarmos, repassemos os apoios militares internacionais até outubro de 2015. As forças de Al-Assad são apoiadas pela Rússia, que já tinha bases militares no país antes do conflito, pelo Irã e pela China. Todos são países daquilo que a Europa chama de Oriente. Contra Al-Assad, apoiando a chamada oposição, lutam Estados Unidos, Turquia, França, Grã-Bretanha e Arábia Saudita. Podemos terminar com algumas conclusões, deixando claro que se trata de uma opinião pessoal. Se recapitularmos, veremos que a região é estratégica. Por sua privilegiada situação, todos a querem. A Síria sempre foi dominada por grandes impérios. Pense que há 100 anos a atual França já era França. A Inglaterra era Inglaterra. E isso também há 200 anos, há 300 anos e também há 400 anos. Mas, em uma contrapartida, a Síria só é Síria há menos de 100 anos e só governa a si mesma há mais ou menos 50 anos. E também eles jamais decidiram suas fronteiras.
Elas foram impostas. A Europa dividiu o Oriente Médio somente para controlá-lo, desenhando países sem levar em conta o seu povo. Muitos historiadores dizem que todo o povo tem a necessidade de manejar o seu próprio destino, mas com os ingredientes que vimos, jogam contra projetos como a Síria Baath, que usa a repressão para se manter, e, em última instância, se produz uma guerra civil. Neste contexto, não é difícil que apareçam jogadores que se alimentem do desespero e ressentimentos unidos à repressão e à adição do Ocidente como invasor. O ISIS usa a identidade árabe e a mitologia de antigos impérios. Quando quiser entender o presente, se pergunte: e o passado? Essa é uma forma de este vídeo propaga ao mundo. Que acabe o mais rapidamente possível e que não haja problema. Não haja realmente problema. Então aqui está dando retorno. Seguindo aqui o nosso programa, nós já estamos no final do programa e eu quero aqui, então, fazer um pequeno aviso, né, sobre o feriado do dia 21 de abril, que é o dia de Tiradentes, que historicamente dizem que Tiradentes morreu na forca. Eu prometo a vocês que ainda mais à frente farei especial sobre Tiradentes, mostrando essa outra realidade histórica que nós temos, de que Tiradentes não morreu na forca. Uma outra pessoa morreu no lugar dele, interpretando o papel da morte. Essa pessoa não era para morrer, porque era um artista que foi contratado para interpretar a morte de Tiradentes, mas por uma circunstância, o plano não deu certo. Um plano elaborado pelo padre Ignácio e também pela loja maçônica da Bahia, que promovia e propagava as ideias libertárias de uma república no Brasil, e querendo se livrar do jugo português. E Tiradentes não era aquela figura que todo mundo achou. Ele foi um joguete na mão de grandes interesses econômicos da época, de pessoas que queriam se livrar do reino de Portugal, fazer aqui um país independente, para atender os seus próprios interesses, não os interesses de uma população. E essa conjuração mineira, ela na realidade, ela trabalhou no Rio de Janeiro, uma parte em São Paulo e outra parte em Minas. Estava sendo patrocinada à distância pela maçonaria, mas os maçons viram que a morte de Tiradentes seria uma grande injustiça e tentaram tirá-lo da cadeia. O plano era um plano muito bem arquitetado, mas não deu certo. E ele morreu no Brasil. Morreu no Brasil
em 1810. E Machado de Assis escreveu sobre isso. Tiradentes viveu até 1818, de uma pensão que lhe dava Dom João VI, morreu de um antrax na antiga Rua dos Latoeiros, que é hoje a Gonçalves Dias, entre a Ouvidora e a Rosário, e uma loja de barbeiro, dentista e sangrador, que ele abriu em 1810, a conselho do próprio Dom João, então príncipe regente. O príncipe regente sabia que ele estava morto, que ele estava vivo, ele tinha fugido para Portugal logo depois do enforcamento, e ainda deu uma pensão para ele. O Dom João VI gostava dele, viu que ele era uma vítima da situação. E o Dom João VI queria destruir a maçonaria e aqueles inimigos que arquitetaram Tiradentes. Meus amigos, eu não tenho mais tempo para nada, mas está aqui o livro de Assis Brasil, Tiradentes, Poder Oculto, Livrou da Forca. Uma boa noite a todos e até a semana que vem, uma nova atração.